Nerds! Sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Palavra Nerd. Meu nome é Guilherme e você está assistindo mais um vídeo da série de Colorindo Quadrinhos. Então estamos aqui com o desenho de Simon Bisley, que é um dos gênios, um dos caras, assim, que definiram todo esse papo de como é esse personagem aí que a gente está colorindo hoje, Lobo, o Maioral, o Flagelo da Galáxia, aquele que come as suas entranhas e depois arrota. Então, como sempre, galera, aqui nesses vídeos de Speed Art, eu tô querendo trazer um tema pra gente discutir e falar um pouquinho sobre, e eu ter uma chance pra falar abobrinha, porque sempre vai ter alguma bobeira no que eu falo, não tem jeito. Dessa vez, o que eu pensei assim, eu acho que isso é interessante falar, que é a ideia de que em arte, né, existem, ainda mais quando a gente fala de design pra esse tipo de entretenimento, existem diversas soluções pro mesmo problema, né, e o que que define essa diversidade é quem tá resolvendo o problema, né? Então, dependendo do artista que tá atacando um certo problema, né? Tentando, vamos supor que é um design de personagem. Provável que exista algum consenso, assim, né? Entre os artistas, tipo, você vai ver muitas coisas semelhantes. Mas o que houver de diferente é aquela característica única daquela pessoa. E com a coloração, algo parecido acontece. Tipo de cor que você vai colocar numa determinada cena depende muito do artista que você é, né? Das influências que você já teve, do tipo de coisa que você já fez, né? Também depende do estágio que você já tá nessa coisa toda de pintar e colorir e tudo mais. Então é muito interessante ver como a mesma página pode ter cores bem diferentes e dá uma impressão diferente dependendo do trabalho do colorista que tá ali, né? Por isso que esses caras não são assim, prontamente substituíveis, né? Muita gente às vezes dá essa impressão, né, de que o colorista, ele simplesmente, pode pôr qualquer um aí que qualquer um vai fazer um trabalho mais ou menos bom. Tem gente que, por causa do trabalho, por causa do estudo, por causa de todo o esforço daquele indivíduo, ele chega numa estética que é muito particular. Então quando você olha, você já vê que é o estilo dele. Aquilo tem quase que uma assinatura que dá um peso a mais pra arte ali do artista. Você vê aquela combinação de dois ou mais artistas, né? Um roteirista, você vê essa ideia desse trabalho em conjunto gigante que toma forma. Isso é muito legal, é muito da hora. Então, nesse Lobo aí, eu tô tentando dar o meu toque, pensando em coisas que eu gosto de fazer. E o meu grande objetivo aqui, galera, é, antes de qualquer coisa, pedir o like. Como assim, Guilherme, pedir like? Eu vi que teve uma diferença. Eu acho que o que acontece, né? A gente tá nessa correria do dia a dia, a gente não lembra de apertar o botão do like. Mas se você puder fazer isso pra mim agora, seria uma belezura. Valeu mesmo. Então, meu segundo objetivo, né, o mais importante, na verdade, eu vim aqui oferecer esse desafio pra vocês, de vocês colorirem essa mesma cena do Lobo. Aí na descrição do vídeo tá um link pra você baixar essa imagem do Simon Bisley, que já é um clássico aí de quadrinhos, essa cena, né, uma das primeiras apresentações do Lobo. Isso é uma das primeiras páginas, né, dos gibis mais conhecidos, né, do Lobo, do Maioral. Então fica aí essa imagem pra vocês e o meu desafio, né? Mandem pra mim lá na página do Facebook do Palavra Nerd, pode curtir lá também, manda pra mim a sua versão dessa coloração. Uma dica que eu vou dar pra vocês é que vocês podem pegar essa imagem preta e branca, colocar ela lá em cima na primeira camada, né, em cima de tudo, e colocar ela em multiply. O que isso vai fazer? Vai fazer com tudo que esteja branco fique transparente, tudo que esteja preto fique opaco. Então você vai ter meio que assim, um fundo transparente numa imagem bem branca e opaca, sem ter que fazer nada, sem ter que recortar nem coisa nenhuma, só pôr em multiply no Photoshop. Eu não sei em outros programas como é que vocês vão fazer isso, mas aí a ideia é que você pode colorir por cima das linhas também, você pode pirar se for o caso. Eu tentei aí simular um pouquinho dessa ideia da rotina de trabalho do colorista, que tem um milhão de páginas pra fazer. Então ele tem que ser efetivo, né, tem que fazer algo que fique legal e num tempo que seja humanamente possível dele fazer várias páginas, né. A não ser que os caras sejam um monstro, né. Eu ouvi falar que o Kirby era um demônio pra desenhar um milhão de páginas no mesmo dia, sabe? E parte disso era porque ele tinha mesmo um estilo que ele chegou, né? Ele refinou ali um processo em que ele conseguia disparar a página, né? Uma das coisas que eu lembro do pessoal, eram críticas assim, mas acabaram que virando particularidades do trabalho do cara, porque é um negócio, é tão icônico, né? E tão importante pra história do quadrinho o trabalho dele, que o que que ele...
que acontecia? Tinha cenas que não existia chão, né? Os personagens estavam mais ou menos flutuando ali. E tudo entra dentro de uma estética, né? É até compreensível você fazer um lugar sem chão e os personagens voando, né? Tipo, ah, é só. O que importa é a reação dos personagens onde eles estão. Mas é aquela coisa, né? A gente. Tudo essas coisas aí são as assinaturas, né? São as marcas dos artistas por trás do negócio. E uma coisa que é muito interessante, pessoal, eu li essa frase em algum lugar e eu vivo rebatendo ela no meu cérebro, porque eu ainda não sei se eu concordo com ela ou não. Eu acho que essa frase, eu não sei se ele fez, eu não sei se ele é o dono da frase, mas ele é uma das pessoas que eu ouvi falando, eu acho, ou foi só um post de Facebook. Você não pode confiar em posts de citações, né? Porque pode ser qualquer um. Clarice Lispector, né? A frase do Einstein, ou o contrário. E a frase, como é que era a frase? Era... fique bom o suficiente alguma coisa até que as pessoas dê dinheiro para que você o faça. Eu acho que era uma frase do Tony Hawk, porque, tipo, Tony Hawk's é o nome certo, viu? Porque no jogo tinha um S, então pro resto da minha vida vai ter S, por mais que seja Tony Hawk. O que eu tava falando? Bom, ele falou, então, porque essa é a história dele, né? Ele ficou tão bom naquilo que ele faz, que era, né, as manobras, o skate e tudo mais, e toda aquela coisa do esporte, que ele realmente ganha dinheiro, ele ganha patrocínio, ele ganha suporte, ele ganha para poder continuar fazendo aquilo que ele ama e aquilo que ele faz bem. E eu gostei dessa ideia de, poxa, eu vou treinar tanto, eu vou me especializar tanto, que vai ter um momento em que não adianta, as pessoas vão jogar dinheiro na minha face para que eu continue fazendo aquilo que eu gosto, porque elas gostam daquilo que você faz, porque você faz muito bem. Eu acho isso muito interessante, eu acho até, o problema é que falta um pé no chão nessa frase, né? Pode ser que você goste muito de fazer escultura em casca de ovo, né? E com certeza tem um artista muito sensacional que faz isso. Eu lembro de uns posts que tinha umas artes de um cara que fazia isso. Era incrível. E certamente deve ter gente que joga dinheiro na direção dele para que façam esculturas em ovos para ele, pra, né? Como comprar uma peça de arte. Mas a questão é, se você não faz algo pensando em determinado mercado, você pode correr o risco de gastar uma boa parte do seu tempo com algo que ninguém tem interesse, né? Esse que é o meu risco, que eu fico pensando assim. Uma dessas coisas é... E olha, eu não digo isso com tom de crítica de forma alguma, mas eu prioritariamente desenhava mangá quando eu era jovem. Eu não desenhava quadrinho americano, assim, no formato Marvel. Nem os personagens, muito pouco. Homem-Aranha e o Venom... pra falar que não desenhava ninguém. Mas boa parte do que eu desenhava do resto era Naruto, era Inuyasha, eram as paradas assim que eu curtia. Nossa, quantos personagens eu criei de Naruto. A maioria era tipo um Gaara com problema, sabe? E eu chegou um momento ali no meu processo que eu falei, ok, isso daqui não vai pra lugar nenhum, sabe? Eu não tenho como aplicar esse traço super específico pra mim. Então eu decidi mudar de caminho, tentar fazer uma parada mais cartoon. E hoje em dia eu adoro esse tipo de desenho, ainda mais essa parada meio cartoon com a pintura super mais renderizadona. É um negócio que eu criei uma afinidade muito maior do que eu tenho hoje por qualquer outro gênero, né, de pintura. Essas coisas que eu faço aqui no canal que vocês estão acostumados. E colorir, galera, poxa, colorir é um negócio que eu não fazia nunca. Eu nunca coloria meus desenhos, eu tinha uma aversão ao lápis de cor e outras mídias, então... É legal dar essa chance para você poder experimentar e ver que outras coisas você pode gostar. Então, a minha ideia é essa, né? De busque, lógico... Caramba, eu tô derrubando tudo aqui. Busque a sua assinatura, aquela coisa pessoal sua que existe no seu trabalho, mas também não se limite de forma que você não possa ver que outras coisas legais você também poderia estar produzindo em outros estilos, em outras mídias. E este é o nosso lobo maioral colorido aqui, tentando dar aquele toque todo guilhermístico pra coisa, com aquela luz esverdeada vindo ali do canto, com aqueles efeitinhos e, lógico, as minhas fagulhas e faíscas voando aí nesse final de vídeo. Galera, espero que vocês tenham curtido mais este Speed Art aqui, mais este Colorindo Quadrinhos no canal do Palavra Nerd. Foi uma honra estar com todos vocês aqui mais uma vez. A gente se vê na sexta-feira, onde vai ter o último vídeo dessa semana, no domingo vai ter live. E é isso aí, galera. Mais dois vídeos pra vocês. Semana que vem eu acho que eu já retomo aí com as artes dos fãs. Essa semana ficou difícil. Mas valeu, galera. Um abração. Valeu e falou!